E aí, galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal RM Pinturas e Efeitos. Pessoal, o vídeo de hoje eu quero estar mostrando para vocês aqui, galera, a diferença onde a gente vai estar usando um produto aqui muito top. Aí vocês vão ver a diferença de temperatura. Olha só, galera, a quentura que tem esse tijolo, vocês viram, 44 graus. Olha só a quentura que tá essa telha aqui, tá? Telha aí de zinco, 39 graus. Eu vou mostrar para vocês aqui hoje, pessoal, um produto que ele reduz até 35% do calor, entendeu? Ele absorve a temperatura, entendeu? Olha aí, a telha de Brasilite, 46 graus. Isso aqui no sol, galera, solzão quente aqui do Tocantins. E aí, né, esse produto você vai poder passar no tijolo, na parede rebocada, na laje, você pode passar na telha de zinco. E ele vai absorver toda aquela temperatura quente demais. Ó, vocês podem ver, galera, que eu tô aqui no solzão, chegou, tô vermelho, tá? Parede de reboco também, vocês podem estar passando, tá bom? Ele vai resolver mesmo esse problema de temperatura aí na sua casa. Então, bora lá. Bora pro vídeo aqui, vou mostrar para vocês aqui como faz a preparação do produto. Ó, ele já vem. Ele vem 1 kg, né? Aqui, ó, vem 1 kg aqui da resina. E eu vou pôr ela aqui no balde, tá bom? Ó, vou tirar aqui, vou pôr aqui no balde para me mostrar para vocês como que faz a preparação, tá, pessoal? Esse produto aqui, pessoal, ele vem já fracionado, tá bom? Que nem aqui, ele vem 1 kg da resina e vem 1 kg do cimento, né? Ele já vem fracionado. Você dá de fazer ele várias vezes, tá bom? Olha só. Ele é 20 kg, né? Então vem tudo fracionado, a resina com o cimento. Isso aqui não é qualquer cimento comum não, pessoal. É o cimento específico que já vem pronto para estar fazendo a preparação. Ele é um por um, né? Se vocês entenderam. É 1 kg da resina e 1 kg do cimento. Então a gente vai misturar bem aqui, tá? Usa aí um cabinho de vassoura. Olha, e agora vamos para a aplicação do produto. Vamos aplicar aqui no tijolo. Vocês viram aí que quando estava sem o produto estava bem quente. E já já a gente vai mostrar para vocês aí a temperatura que vai baixar mesmo e vai ficar top. Olha só, vamos passar também na telha de zinco. Porque aí você tem sua telha de zinco, pode passar também, tá bom? E aí vai absorver toda aquela temperatura e você vai ficar aí. É bem tranquilo, tá, galera? Ainda mais, pessoal, com um produto desse aqui, você vai economizar até a energia em casa, porque aí você não vai sentir tanto calor assim, você não vai estar precisando ligar um ventilador, ligar um ar-condicionado, entendeu? Vamos aplicar aqui também na telha de Brasilite. Galera, é show de bola esse produto. E vou aplicar também nessa parte aqui desse piso, mas aqui a gente está simulando como se fosse uma laje. Você tem uma laje aí também. E um detalhe, pessoal, aquelas trincas, aquelas fissurinhas que fica ali, ó, tudo ele tampa, entendeu? Então bora lá agora para ver aqui, ó. Bora aqui medir agora a temperatura. Olha aí, galera. 31, ó. Caiu para 31 graus, ó. Tá vendo aí? Com o produto. Sem o produto, pessoal, ó. Tá vendo aí, ó? 30, ó. 39 graus, tá vendo aí? Olha só, pessoal, 39 graus, já deu uma diferença bem bacana. Olha aqui aonde tem o produto na telha aí de zinco, 27. Olha só. E aonde não tem o produto, 36, galera. Então aí você que tá com aquela área aí, aquele galpão aí que tá querendo dar uma diminuída na temperatura aí, tá aí, ó. Olha aqui aonde não tem o produto, pessoal. Na telha de Brasilite. Lembrando que você pode passar por lá de dentro, pode passar por lá de fora. E aonde tem um produto, pessoal, olha só. 30. Aí, 31. Olha aqui na laje, aquela laje sua lá, ó. Você pode estar aplicando. Lembrando que para você poder fazer a aplicação, você passa uma vassoura no telhado. Se tiver aquele lodo, aquele limo, você limpa direitinho. Tira tudinho para poder estar aplicando o produto. 44. E aqui, ó. 40. Ó, viu aí? 46 graus, pessoal. Olha a diferença, galera. Então reduz mesmo o calor esse produto. E eu vou mostrar para vocês hoje que produto é esse, galera. Olha só.
Tá vendo? Olha só aqui o produto que a gente vai estar mostrando para você. E você vai ver o tanto que esse produto é top, pessoal. Olha, ó. Ó, ele é um produto, ele rende muito, ele é antifungo, tá bom? Ele é para laje, terraços, coberturas, piscinas, né? Você vai poder passar até na sua piscina aí também esse produto. E, ó, ele suporta até 80 metros de coluna d'água. O produto é muito top, galera. Você pode aplicar ele com pincel, pode aplicar ele com rolinho de pintura, com a brocha, tá bom? Acabamentozinho perfeito. Ó, Elastiment White, o nome do produto. Tá vendo aí, ó? Ele impermeabiliza também, pessoal. Ele dá uma impermeabilização, sem trincas, tá bom? Então, é um produto, pessoal, que você já vai poder... vocês viram aí, um produto que ele é branco. Então, você já vai poder pintar. Ó, você vai pintar aí seu tijolo, sua parede. Já vai ficar pintada, seu telhado. E já vai ficar impermeabilizado e vai absorver todo o calor. Esse produto você encontra ele no site www.escutovelho.com.